Aí galera, acontecendo mais um encontro automotivo da cidade de Chapecó, o encontro automotivo do Agasalho. Estou aqui para agradecer a todos vocês que fizeram um presente ou ajudaram de alguma forma ou outra. Tenho certeza que irão ajudar muitas pessoas que precisam. Mais uma vez unidos pela mesma paixão. Som automotivo e carro baixo não é crime e juntos somos muito mais fortes.